agora a gente conseguiu. Eu queria convidar vocês para amanhã, na Casa do Choro, 18h30. Eu estarei tocando lá meu concerto solo. No sábado também. Vamos chegar lá. E hoje é isso aí. Vamos lá, curtir o Painese. E semana que vem estarei lá também na Casa do Choro, né? Sexta e sábado, às 18h30 também, com meu compadre Eduardo Neves. Vamos lá, viva o Choro, viva a Casa do Choro e vamos lá, vamos prestigiar a Casa do Choro que ela merece. Viva o violão brasileiro. Isso aí, vai lá. Falta dar de ponta cabeça de novo.